Começa agora mais um programa Primeiro Round, o programa de artes marciais da TV Banqueta. Hoje a gente vai falar de karatê. Conosco o professor Marcos Magno. Os. Os. Seja bem-vindo, professor, ao programa Os. Primeiro Round. Prazer é meu. Começar falando de karatê aqui, queria que o senhor falasse pra gente como, quando, onde começou essa história com o senhor ali no karatê. Cláudio, essa história ela é longa, tá? Comecei karatê em 1996. Meu professor Shirran Reinaldo Alves Ribeiro, ele veio dar aula em Nova Lima, no ano de 1996. Me interessei pela aula, falei assim, ah, vou experimentar esse negócio. Fui, mal sabia eu que aquele dia, era um sábado à tarde, ia mudar minha vida para sempre, né? Então, desde então, são 26 anos, 23 anos, né? Na história e no karatê, e estamos aí até hoje, graças a Deus. Professor, conta pra gente um pouco da história do karatê. Bem, karatê é uma arte marcial japonesa, originária da ilha de Okinawa, no sul do Japão. Surgiu, em virtude da proibição da utilização de armas no Japão. O imperador japonês da época proibiu a utilização de armas pelo povo. Então, o povo japonês teve que desenvolver uma técnica de defesa e ataque que não utilizasse armas. Surgiu então o karatê, né? Que significa de karatê mãos vazias. Então, ao longo desse tempo foi se desenvolvendo até chegar ao que é hoje, né? O karatê. Isso aí. A academia do senhor fica ali na Boa Vista, né? Sim. Queria que o senhor falasse da academia, do endereço, telefone de contato, para quem quiser. Certo. A gente está lá no bairro Boa Vista. Romário Pertence 477. A gente está instalado lá há mais ou menos 5 anos. Academia própria minha, graças a Deus. Consegui construir um dojo meu. Acho que é o sonho de todo professor, ter o seu próprio dojo. Quem quiser ir lá fazer uma experimental, é um prazer. Faz contato comigo mesmo. O telefone é 31 98500 7455. Professor, o senhor já formou alguns faixa preta, né? Sim, formei. Quantos eles ainda estão atuando lá na academia? Formei até hoje 5 faixas pretas. A formação de faixa preta no karatê é muito difícil. Não é uma formação fácil. Então, você formar uma faixa preta é uma grande vitória. Tem uma estatística que fala que a cada 100 alunos que entram na academia, um forma faixa preta. Então, assim, o funil ele é muito apertado, porque o caminho é longo. E quem pratica arte marcial sabe que é sofrido, exige dedicação. Então, formei 5 até hoje, eu tenho 10 anos de academia, formei 5 faixa preta. Treinando até hoje, eu tenho 3 que continuam comigo desde a faixa branca, continuam treinando até hoje. A Juliana, que já é uma faixa preta segundo grau, né? Tem o Giovanni, que é o meu último faixa preta que eu formei, faixa preta primeiro grau. O Júlio, que ficou um tempo parado, retornou agora também em faixa preta primeiro grau. No karatê, o tempo da branca para preta é qual? Treinamento ininterrupto, Carlinhos. O cara treinar sem interrupção é por volta de 6 a 7 anos. O que é muito difícil, né? Uma pessoa conseguir treinar ininterruptamente. Exatamente. O maior, para mim, que eu considero o maior problema de quem pratica arte marcial é a continuidade. Entrar para você fazer uma arte marcial é fácil, né? Mas você permanecer na arte marcial durante longos anos, fazendo aquilo ali, o seu estilo de vida, é que é o diferencial. Então, assim, e acontece também de muita gente chegar na faixa preta e sair. Achar que a faixa preta é o objetivo final. Cheguei na faixa preta, acabou. Que é o maior engano que o lutador pode ter. Você chega na faixa preta, aí sim que a sua trajetória na arte marcial está começando. Que é a hora que você vai treinar com mais tranquilidade, sem aquela preocupação de graduação, de mudar de faixa, você começa a treinar com tranquilidade. Dedicar às suas dificuldades, né? Então, assim, permanecer na arte marcial por muito tempo é difícil. Muito difícil. E quais são as faixas que compõem o sistema de graduação, em sua ordem? A gente começa com branca, amarela, vermelha, laranja, verde, roxa, marrom e preta. É muita cor, né? Muita, muita cor. É.
sistema herdado do judô, né? Mestre Funakoshi, que foi o pai do karatê moderno, era amigo de Jigoro Kano, que é o fundador do judô. E para levar a arte marcial para o ocidental ele precisa de incentivos constantes, né? Eles desenvolveram um sistema de graduação de faixas. Nas academias muito tradicionais japonesas, ou o cara é faixa branca ou faixa preta. Ele não precisa daquele incentivo de tempos em tempos para continuar treinando. Ele treina porque ele quer treinar, porque ele quer aprender. Já no ocidente é diferente, né? O ocidental ele precisa de incentivo constante. A faixa então surgiu para isso, incentivar o aluno de tempos em tempos para que ele não desista. Então, é isso aí. O oriental, tradicionalmente, ele é mais disciplinado, né? Então, muito mais. Ele não vai preocupar muito ele com ele não preocupa com, igual eu falei, com o incentivo que vem externo. O treinamento oriental é para ele, para o aprendizado dele. Ele se preocupa se ele está aprendendo ou não, se ele está adquirindo conhecimento ou não, né? Ele não preocupa com o que uma outra pessoa vai estar falando, com uma faixa que está amarrada na cintura. Funakoshi falava, o pai do karatê, a faixa serve para não deixar a calça cair, só para isso. Hoje em dia a faixa, né, é um status, né? Eu acho que todo mundo gosta de amarrar uma faixa preta na cintura, né? É o sonho de todo lutador. Mas tem um problema grave, né, Claudinho? Amanda, sustentar a faixa preta na cintura é outra história. Né? Você colocar uma faixa preta, bacana, mas sustentar essa faixa é complicado. Qualquer faixa, né? Chegou na azul ali, você que não se vira com os brancos não pra ver. Mas a faixa preta, ela tem um... Não, aí é outro grau. A faixa preta, ela tem um nível de... Não, muito acima. Muito acima de cobrança, de responsabilidade. Não, porque a pessoa, quando ela se transforma numa faixa preta, ela vira uma referência, né? Não só referência dentro do tatame, mas fora dele também. Então a pessoa, ela tem que ser exemplo dentro e fora do tatame. Né? Quando você chega na faixa preta, para mim a história muda de figura. Porque você tem que dar um bom exemplo, principalmente para criança. Né? E o exemplo é no dia a dia. Mas é sempre cobrado, né? Por isso. Sempre cobrado, sempre cobrado. E você permanecer nessa cobrança, ano após ano, transformar a arte marcial no seu estilo de vida, a pessoa tem que ter disposição para fazer. E o senhor treina jiu-jitsu também, né? Treino. Com o Adriano? Sim. Jiu-jitsu. Tá em qual faixa, professor? Jiu-jitsu foi minha segunda paixão. Eu falo que jiu-jitsu é a minha amante. O karatê é minha esposa, o jiu-jitsu é minha amante. Né? Depois de já formado faixa preta, eu falei assim, ah, vou experimentar esse negócio. Todo mundo fala desse tal desse jiu-jitsu? Vou experimentar. Fui treinar, apaixonei. Jiu-jitsu é apaixonante. Você treina, né? Você treina, né, mãe? Jiu-jitsu é apaixonante. E tô lá com o Adriano, Adriano ET, lá na Grace Barra Chácara dos Cristais. Se você me permite até abrir um parênteses para... Claro, por favor. Enaltecer o trabalho que o Adriano faz, principalmente projetos sociais com crianças. Hoje ele tem aí mais de uma centena de crianças atendidas em projeto social. Então, Adriano, mandar um abraço para ele. Viu, Adriano? Obrigado por todos os ensinamentos. E um trabalho ímpar que ele faz. Estamos lá na faixa marrom, lá, pelejando. Sem pressa de ser faixa preta. Não quero responsabilidade por enquanto, não. Tá quase lá. Não, tá longe. Vamos demorar um pouquinho. Eu tive lá no Adriano, inclusive, fiquei bastante impressionado. Principalmente com o treinamento dele com as crianças. Muito didático. Exatamente. E a gente tem tido a oportunidade de manter contato com todos os professores. E ele, a gente tem falado sempre, é uma pessoa que realmente... Merece destaque, em breve vai estar aqui com a gente também. Sim, acho que ele vai acrescentar muito no programa. Não, não tenho dúvida disso. Ele é um cara muito dedicado e abnegado no trabalho, principalmente com crianças. Sim. Que é um trabalho de projeto social que muitas vezes não te dá retorno financeiro. Pelo contrário, te dá despesa, né? E ele não abre mão disso. De estar levando o jiu-jitsu para o máximo de criança possível que ele conseguir. Né? Então, parabéns para ele. Com certeza. E para o senhor também que está lá com ele. É, estou lá no grupo lá. Marcial. Se uma já é difícil, em fazer a segunda. Nossa, mãe do céu. Estou pelejando. Mas vai conseguir chegar lá. Arrumar tempo para trabalhar uma, trabalhar a outra, a gente tem que ter disciplina e foco constante mesmo. Com jeitinho vai. Vai. Carro apertado aqui anda. Estamos chegando no final do primeiro bloco. Voltamos já para o segundo. Veio a nova gestão, informatizou as unidades
E aí nós iniciamos com o prontuário eletrônico do cidadão. O paciente, ele chega na recepção, ele é inserido no sistema. Cadastra eles para o atendimento, que é o acolhimento. Identifica se é um paciente que precisa passar no mesmo dia ou se é possível aguardar uma consulta agendada. E fui muito bem acolhido pelas meninas. Agora a gente está levando uma semana mais ou menos o paciente trazer a queixa dele e marcar a consulta. O urologista, eu pensando que demorar até, a gente falou assim, 6, 8 meses, para minha surpresa, em 20 dias saiu a consulta. Que não demora tanto as consultas, nem os exames. Consulta médica aqui na unidade, diminuiu o tempo, né? Quando o nome telefona para mim, agente de saúde vai lá em casa, lá. Então você já passa lá, que ó, saiu a consulta lá. Né? Já? Entendeu? É isso aí. Todos os dias, milhares de pacientes de Nova Lima, Raposo e Rio Acima procuram o Hospital Nossa Senhora de Lourdes para receber atendimento, sendo que 80% deste atendimento é pelo SUS. O Hospital Nossa Senhora de Lourdes é filantrópico e sem fins lucrativos. Por isso, precisamos de toda ajuda possível. A sua doação é muito importante para a restauração do telhado do hospital, que é uma das necessidades emergentes. Quando você doa para o Hospital Nossa Senhora de Lourdes, você não estará ajudando somente a restaurar o telhado do hospital, mas também a recuperar milhares de vidas. Quem está lá dentro precisa da ajuda de quem está aqui fora. Você pode doar qualquer valor e, para sua maior comodidade, a nossa equipe vai até você. Seja um amigo do Hospital Nossa Senhora de Lourdes. Envie a mensagem "Quero doar" para o número que aparece aí no vídeo e saiba como ajudar. Hospital Nossa Senhora de Lourdes. Humanidade, carinho e atenção à vida. Apoio TV Banqueta. Estamos de volta no segundo bloco do programa TV Banqueta. Primeiro round. Hoje a gente fala de karatê com o professor Marcos Magno. Professor, conta pra gente, o senhor é militar também, como outros que a gente trouxe aqui no programa. Como que o senhor relaciona a questão de ser o professor da arte marcial, praticar uma segunda arte, ter a profissão de militar e se já precisou de certa forma, na atuação da profissão, utilizar alguma coisa que esse aprendizado da arte marcial trouxe? É uma pergunta boa de responder. A arte marcial, acho que ela deveria ser... Todo policial militar deveria praticar uma arte marcial. Porque você ter um conhecimento da arte marcial é mais uma ferramenta que você pode usar no seu dia a dia de trabalho. E que muitas vezes te dá a possibilidade de não utilizar uma ferramenta que seja mais agressiva, que seja mais letal, né? Muitas vezes, na falta de ferramenta menos letal, você precisa utilizar, por exemplo, uma arma de fogo. Então, o policial militar, no exercício da profissão, que tem um conhecimento de defesa pessoal, que tem um conhecimento de arte marcial, ele vai para a rua com uma ferramenta a mais que vai dar para ele condição de, nas ocorrências do cotidiano, não precisar utilizar ferramentas que poderiam trazer mais lesão para uma pessoa que está sendo abordada, para uma pessoa que está agressiva, etc. Então, assim, no dia a dia meu, por exemplo, já diversas vezes utilizei o karatê e o jiu-jitsu como ferramenta para contenção de abordado, para imobilização de abordado. Na semana passada, no domingo, a gente foi numa ocorrência, um cara armado com um gargalo de garrafa quebrado dentro de casa e querendo agredir familiares, né? E na hora lá a gente foi preciso utilizar de defesa pessoal para desarmar essa pessoa. Se não tivesse o conhecimento da arte marcial, provavelmente a gente teria que realizar bastão ou tiro de pistola de impulso elétrico ou, em último caso, disparo, né, de arma letal, porque era uma situação muito grave. Então, a arte marcial tem me ajudado bastante no meu dia a dia. Na sua vida, a arte marcial veio primeiro? Do que a polícia. Eu entrei, comecei na arte marcial em 96 e entrei na polícia em 99. Né? Hoje, eu sou instrutor de defesa pessoal da polícia. Né? Ensino o que eu
recebi de graça, né, dos meus professores, eu também tento passar de graça para os outros policiais, né, tentando plantar neles uma semente. Uhum. Porque o treinamento de defesa pessoal que a gente oferece é pouco. Já é uma evolução muito grande, tá? A Polícia Militar avançou demais no quesito defesa pessoal. Avançou muito nos últimos anos. Mas ainda é pouco. É pouco. Então a gente tenta plantar neles a semente para que eles possam procurar por conta própria. Né? Fora o treinamento que a gente oferece, que é semanal, eles despertem nele o interesse pela arte marcial e eles vão procurar, né, na vida cotidiana deles, uma arte para praticar, não só para o serviço de, né, policial, mas para a vida, para a saúde, para condicionamento físico, para se sentir melhor. Né? Então a gente tenta plantar essa semente. Tem funcionado, a gente tem quebrado muitas resistências e tem despertado o interesse. Vocês têm visto aí muito policial militar, né? Com professor, certeza, muito policial militar praticante. Eu quero até falar disso, mas eu quero fazer uma pergunta antes, que eu estou pensando fazer, aqui. Pode fazer. Tá lá, em pé, a viatura, cidadão. Cidadão não, né? O meliante. Vem em direção. Olhou. Aí você vai pensar assim, eu vou na trocação ou vou levar pro chão? Cara, cada situação é uma situação. Mas a defesa pessoal policial, ela não prioriza nenhuma das duas. Uhum. Ela te dá condições de, quando precisar trocar, trocar. E quando precisar levar pro chão, levar pro chão. Né? Mas na maioria das vezes, você precisa quebrar uma resistência para poder imobilizar. Sim. E a gente quebra a resistência com soco, com chute. Né? Só um parênteses aqui para explicar para o pessoal de casa. O que é trocação? Que muita gente não sabe. Ah, bacana, bacana. Trocação é soco, chute, né? Você usar golpes traumáticos. Cotovelo, joelho, né? Você agredir o seu oponente com um golpe traumático, uhum, né? Diferente da imobilização e da contenção, que você usa chaves, torções, né? Acho que deu para entender, não deu? Deu, com certeza. Queria que o senhor ajudasse aqui, uhum, a relembrar o nome, né, desses valorosos policiais que estão aí, que a grande maioria que é professor de arte marcial é professor por conta própria, não porque a polícia exigiu ou viu naquilo ali uma necessidade. Exatamente. Ele quis ser professor. Então a gente tem aí o Portela, que já teve aqui. Tem um Portela, que é do judô. O judô. Isso. Tem o Brandão. Eu no karatê. Tem um Brandão, que é do Muay Thai. Uhum. Hoje em Nova Lima, que eu posso sacar aqui, assim, que continuam praticando, só tem o Nascimento, Cabo Nascimento, uhum, que também está dando aula de jiu-jitsu. Sim. Né? Mas que eu posso destacar hoje na área aqui da nossa cidade, seriam uns quatro. Em BH tem Ricardo Luiz, que é muito conhecido também. Tem muito. Em Belo Horizonte tem muito. É. Tem muito. Na Polícia Civil tem o Peposo, que é famosíssimo, né? Na Polícia Militar a gente tem o Capitão Daniel Prado, que é lutador de MMA. Nossa, tem muita. Em BH é muita gente. Se eu for falar nome aqui, eu vou esquecer de algum aí, vai. É melhor nem falar. Tá, tem certo. Muita gente. Fala aqui pra gente, professor, duas coisas que eu queria que o senhor explicasse. O senhor é casado, tem dois filhos. Já tentou levar sua esposa pro karatê alguma vez? Já. Já, minha esposa, já tentei levar. Deu certo, não? Chegou a fazer algumas aulas, tava até indo bem, mas ela resolveu que não quer. Não quer. Agora, meus filhos, todos os dois praticam. Tem o Enzo, que é 1 ano e 11 meses, que já tá lá dando o seu chutinho, seus socos. E tem a Vitória, que tem 8, que já é faixa laranja de karatê. Estão me acompanhando lá nessa trajetória lá. Dá um orgulho danado, né? Dá, demais, demais. Vitória, ela é super dedicada, super dedicada. Aluna que, não é porque é minha filha não, mas ela é exemplar. Ela faz porque gosta mesmo. Nunca forcei nenhum. O Enzo ainda não tem como falar, mas Vitória, eu nunca forcei Vitória a praticar karatê. Uhum. Ela foi porque quis. E vai nas aulas porque quer e porque gosta, sabe? Então me dá um enche de orgulho. Muito bom. É. Tem um vídeo aqui, professor, que é do Catar. Eu queria chamar esse vídeo para poder passar ali pra gente e depois eu queria que o senhor explicasse pra gente brevemente. Sim, vamos assistir lá. Thank you.
Chegue! Professor, a gente vai segurar um pouquinho a ansiedade. No próximo bloco, a gente vai comentar sobre o Catar. Ok. Veio a nova gestão, informatizou as unidades. E aí nós iniciamos com o prontuário eletrônico do cidadão. O paciente, ele chega na recepção, ele é inserido no sistema. Cadastra eles para o atendimento, que é o acolhimento. Identifica se é um paciente que precisa passar no mesmo dia ou se é possível aguardar uma consulta agendada. E fui muito bem acolhido pelas meninas. Agora a gente está levando uma semana mais ou menos o paciente trazer a queixa dele e marcar a consulta. O urologista, eu pensando que demorar até, a gente falou assim, 6, 8 meses, para minha surpresa, em 20 dias saiu a consulta. Que não demora tanto as consultas, nem os exames. Consulta médica aqui na unidade, diminuiu o tempo, né? Quando no telefone para mim, agente de saúde vai lá em casa, lá em Bolseira, passa lá, que ó, saiu a consulta lá. Né? Falo, ó, já? Entendeu? É isso ali. Voltando aqui com o professor Marcos Magno, terceiro dan de Karatê. Isso aí. Faixa preta. A gente teve o vídeo do kata ali no segundo bloco. Eu queria que o senhor explicasse pra gente o que, que é o kata, o objetivo, como que funciona. Ok. Kata é uma das modalidades de treinamento do Karatê. O treinamento de Karatê é dividido em três principais modalidades, que é o Kihon, treinamento de técnicas individuais. O kata, que é o treinamento de técnicas, uma sequência pré-determinada de técnicas, e o kumite, que é o combate. Né? O kata, como eu falei, é uma sequência pré-determinada de técnicas, onde você simula um combate contra diversos adversários. Né? O kata, ele é, como eu falei, pré-estabelecido, porque se eu fizer um kata aqui no Brasil, na minha academia, é o mesmo kata que é praticado lá no Japão. Né? O kata principalmente serve para manter a tradição, para que a tradição do Karatê não se perca. Né? Então, desde que o Karatê surgiu até hoje, aquele Karatê é praticado da mesma forma. A gente fala que é o livro da prática. Né? É o livro escrito na prática. Né? Então, a gente transmite o conhecimento de geração em geração, principalmente através do Karatê, que é um grande problema das artes marciais de hoje. Estão acabando as artes marciais puras. As artes marciais puras, ao longo dos anos, elas têm caído em declínio por causa de MMA e UFC. Uhum. Nada contra a MMA e UFC. Né? Hoje eu faço duas artes marciais, mas o jiu-jitsu é uma arte marcial pura, brasileira, né? E o karatê é uma arte marcial pura, japonesa. Mas com o incremento de MMA e UFC, essas artes marciais puras têm caído em declínio. Eu tenho medo que se acabem. Tomara que não. Nós não podemos deixar, né? Não, e para isso serve o kata. Sim. Né? Para mim transmitir para a próxima geração, ela treinar o kata da mesma forma que Mestre Funakoshi treinou há mais de 100 anos atrás.
Então você mantém o legado vivo através do kata. Perfeito. E falando de karatê, eu tenho uma impressão, e a impressão é minha, só me corrija se eu estiver errado. O filme Karate Kid, ele fez o karatê dar um boom, assim. Depois que passou o Karate Kid, e o Karate Kid mesmo, o primeiro filme, eu acho que a grande maioria das pessoas que pensavam em praticar arte marcial, eles quiseram fazer karatê. Então vamos chamar um trailer do filme ali, pra gente dar uma conferida? Vendo aí, professor? Nostalgia, né? Nostalgia. E o senhor, total. Dançou, o senhor dançou muito essa música na Orilândia, que eu sei. Ah, não lembro, não, mas, mas com certeza eu devo ter dançado assim. E aqui, eu queria que o senhor concorda comigo nessa fala de que o Karate Kid deu um boom assim no karate? O filme Karate Kid foi um marco. Marcou, né? E com certeza o karate, ele ficou na crista da onda. Inclusive eu, quando fui procurar o Sensei Reinaldo na minha primeira aula, foi por causa do filme Karate Kid. É mesmo? Foi. Então acho que sim, você concorda com você. Eu tenho outra pergunta, então. Nossa, então aí. Aquela posição que ele faz no final, a posição da garça, que chama? Cara, aquilo ali, a gente tem que entender que filme, ele tem toda uma plasticidade, né? De que muitas vezes não está na arte marcial propriamente dita. Eu particularmente, já li, já pesquisei tudo, eu nunca vi aquela posição em estilo nenhum de karatê. Entendeu? Então, assim, eu não sei, essa pergunta eu não vou saber te responder. Mas antes de treinar karatê, eu tenho certeza que ensaiou muito em casa aquilo. Ah, aquela posição, sim. Ah, o chute, a gente treina constantemente. Aquele chute chama Maitobigeri. Mas a posição que ele faz, acho que não vi em lugar nenhum. Pois é, a gente recebeu aqui o Luciano, que é professor de Kung Fu. Certo. E a gente teve um remake do Karate Kid, que ele mesmo renomeou como Kung Fu Kid. O senhor ficou chateado quando viu que o Karate não era mais o Karate, era Kung Fu? É claro. Quando lançou que ia lançar um novo Karate Kid, eu fiquei todo animado. Pô. Karate Kid de novo, que bacana. Aí quando a gente foi assistir, nada contra o Kung Fu, adoro, né, o Kung Fu. Mas a gente viu que não era karatê, era Kung Fu. Então, assim, utilizaram só o nome, que era o nome de uma franquia já de sucesso, né? Pra ter audiência num filme que já não era mais nada de karatê. Concordo com ele. Que é Kung Fu Kid mesmo. Eu tenho só uma pergunta pra fazer, porque o senhor, infelizmente, está chegando no final aqui. O senhor falou que tem alguns faixas pretas que não estão mais com o senhor hoje. Certo. Né? Tá disputando vários campeonatos, vai chegar uma hora que vai ter um faixa preta que foi seu aluno, que hoje não é mais, de repente pode estar com outro professor, que pode vir a lutar com um aluno seu. Vai ter aquela buzinada no pé do ouvido? Não. Esse aí não pode perder, não. Não, Claudinho, eu vou precisar muito rápido essa pergunta. Uhum. O aluno que era seu e saiu é porque ele nunca foi seu.
Entendeu? Então ele procura o caminho dele. Se o que eu ofereço para ele não serve mais para ele, é porque ele não é meu mais, nunca foi. E te chateia isso quando o aluno... Não, não. Acho que é porque eu já, o que eu oferecia para ele já não era mais o que ele queria. Então que ele procure o caminho dele. Tranquilo. É, a gente tem um vídeo para poder mostrar que é da... Aqui o senhor já deve ter visto, da arte marcial mais eficiente. A gente está com o tempo estourado, não vai dar para mostrar, mas eu preciso fazer a pergunta. O senhor considera o Karatê a arte marcial mais eficiente? Não, definitivamente não. É, não, no meu entendimento, não existe arte marcial mais eficiente que a outra. Não é a arte que define a eficiência, é o artista. Um artista bem treinado, um artista competente, que treina muito, ele vai ser melhor do que um artista que não treina tanto. Então não é a arte que define, é o artista. Definitivamente, essa, para mim, essa é a questão. Muito bom, professor. A gente termina aqui mais um programa. Agradeço a presença do professor. Eu que agradeço. Na semana que vem a gente vai ter o desafio do jiu-jitsu e da capoeira. É, aguardamos todos vocês. Muito obrigada, professor. Os.